Onde estão elas? Essa é a pergunta que empresários e consumidores têm feito quando o assunto é a falta das moedas. É impressionante porque a gente quase não tem moeda. Inclusive, aqui, né, Jairão? Volta aqui pra você ver que eu tô bem aqui, ó. Comerciantes usam a criatividade pra... tenho aqui 50 centavos. Usam a criatividade pra estimular a circulação das pratinhas no mercado. Vamos ver a reportagem, balança. A compra é finalizada quando o troco vai para as mãos do cliente. A cada negociação, o risco de ficar sem a moeda, fundamental para a saúde do comércio. A fluidez é prejudicada se falta o dinheiro, a prata. O freguês fica no lucro quando os centavos de uma transação precisa ser arredondado. Realmente, quando você não tem mesmo a moeda, o que a gente faz é 5, 10 centavos, a gente arredonda a conta, geralmente para baixo, né? Para evitar, porque antigamente você dava uma bala, mas tem cliente que não aceita isso, né? Tem cliente que por causa de 2 centavos, ele não sai da fila do caixa. A frequência de não ter trocado, notada pelos comerciantes que trabalham com dinheiro vivo, tem épocas específicas. As moedas normalmente elas somem do mercado durante alguns meses do ano. E elas começam a entrar, a retornar para o mercado a partir de dezembro, onde as pessoas começam a quebrar seus cofres, a levar para o mercado para comprar alguma coisa, enfim, consumir essas moedas. Particularmente, eu tenho uma dificuldade muito grande durante março até outubro, porque a partir de novembro e dezembro, essas moedas começam a retornar para o meu mercado, ou acredito também para o mercado da cidade inteira. Tem faltado moedas e cédulas de baixos valores no mercado, o que chega a inviabilizar a compra. Quando tem poucas moedas, às vezes o cliente que está atrás tem moedas, o cliente da frente não tem, aí ele faz essa troca, né? Ai, toma a moeda aqui, cobra no meu, aí às vezes a gente acha rapidinho ali no... pega emprestado aqui com um colega de trabalho aqui do lado, e assim vai, mas a situação está bem precária. As moedas que a gente tem mais dificuldade de encontrar mesmo é de 10, 5 centavos, né? A gente acha mais de 50, de 25, de 1 real, mas essas de 10 e 5 são bem difíceis. Acho que em todos os lugares são bem difíceis, né? Eu sempre carrego ele no bolso, o que eu tenho eu sempre gasto, principalmente loteria, que precisa muito. Sempre passo para frente, se tiver 2 reais de moeda eu troco por nota, a gente perde menos, né? Então é isso aí. Eu tenho que ter ela todo dia. Todo dia eu tenho que ter essas 5 contas na minha mão. Eu recebo nota e aí as moedas vão aparecendo. Quebrar o cofinho e ajudar a gente com a moeda. Tirar aquela moedinha de 10 centavos, de 5 centavos e trazer para a banca do baiano. Cada comerciante desenvolve metas para amenizar a falta do trocado. Eu peço os meus motoqueiros, né, que andam na a cidade inteira, sempre eles passam nesses comércios, né? Nos bairros, costuma ter algumas moedinhas e eles tentam conseguir moedas dessa maneira, né? Ou senão a gente procura amigos e tal, porque nem no banco você não consegue. A necessidade de moeda é muito maior do que a quantidade que tem no mercado. Ou seja, isso faz com que mensalmente ou todos os dias falte moeda para a gente fornecer ao cliente. No meu caso, eu não consigo, por exemplo, entregar uma bala, um produto que tem um valor, porque eu sou prestador de serviço. Então, eu não posso fazer isso. Segundo o economista, existe uma explicação para que uma moeda tão pequena cause um sufoco enorme na hora de voltar o troco. O mundo todo, de um modo geral, está cada dia menos utilizando papel. O PIX, TED, outras transações bancárias, cada dia mais facilitadas e mais seguras, de maneira que a biometria é a sua segurança. O papel, moeda, né, a nota, a pessoa pode roubar. Já o PIX, etc., é um pouco mais complexo de fazer. A própria criptomoeda, né, através do blockchain, Bitcoin, que é mais famosa, está aí para poder mudar e revolucionar também esse mercado. O produto sumiu do comércio e o famoso cofrinho não é o único culpado. Há outro motivo para ter menos moedas em circulação. A Casa da Moeda reduziu em mais de 70% a produção nos últimos 3 anos. O Banco Central, de uma forma geral, diminuiu a produção de moeda, de notas, por causa do PIX, por causa de transação de cartão de crédito, por causa do cenário econômico. O Brasil, de um modo geral, está tendo essa guinada, essa mudança de pensamento, de maneira de agir, de maneira de comprar. Ou seja, o consumidor hoje em dia, ele porta menos papel moeda ou moeda em si. Automaticamente, se a diminuição da produção, diminuiu também a circulação de moedas.
E tem uma questão de segurança também, de praticidade, né? Convenhamos, né? Com o Pix, é dois palitos, tá resolvido o problema.